Hola amigos, ¿cómo está? ¿Todo bien? Aquí quien está hablando es Luis del Turismo Pedicinero. Estefanía está trabajando en las ediciones. Y nosotros ahora vamos a enseñar cómo hacer una comida de viaje. Una comida para su acampamiento. Em Portugal mesmo? Vocês viram que eu já tô falando aqui naquele espanhol afiado pra poder já aqui, Uruguai, hablando. Vamos lá. Pessoal, o negócio é o seguinte. Eu vou fazer o almoço agora, tá? Porque eu já varri a casa, eu já lavei roupa e agora eu vou fazer o almoço. A Estefania tá ali nas edições de computadores, tá? E como ela tá ali só nas edições, eu tô aqui fazendo almoço. Hoje o que eu vou fazer? Macarrão com aquele molho tradicional, né? De tomate, alho e vou fazer também uns nuggets. E pra dar uma complementada no sabor, eu vou botar um queijinho e um presunto que a gente tem aqui. Então, como a gente sempre fala, esse vídeo é para mostrar uma ótima receita de acampamento? Não! Esse vídeo hoje vai ser para mostrar como é feita a nossa comida e qual vai ser a duração do nosso fogareirinho feito de latinha. Hoje nós vamos botar ele na prova. No vídeo anterior, a gente falou um pouco sobre as características dele, sobre como que a gente fez, como que a gente usa. Inclusive, tem um cardzinho aqui, você pode clicar e ver o vídeo anterior. Agora a gente vai botar ele à prova mesmo, vou marcar tempo, quanto tempo demora para ferver, quanto tempo o macarrão ferveu e quanto tempo o álcool durou, beleza? Ignora a receita, não é uma receita bem feita, não sei cozinhar. Se você quiser ver uma boa receita, você pode ir lá no This is from Matilda, que lá tem muita coisa legal, certo? Bom, então vamos lá, vamos começar iniciando o fogo. Esse nosso fogareiro de latinha, nós colocamos aqui 150 ml de álcool de carro. Basta fazer assim. Pronto, já está aceso. Agora é só esperar um pouquinho. Agora a gente vai colocar o suporte em cima. Tá? A chama já está aumentando. Tem aquele esqueminha que eu já falei, dá uma batidinha. Ó, o fogo aumenta. E agora vamos colocar a água, panelinha quase cheia de água, coloquei, vamos ver quanto tempo vai levar para ferver. Uma dica legal é o seguinte, não se esqueça de colocar a tampa na hora de ferver a água, porque ao você tampar, você amplia o poder de calor do seu foguinho, porque não vai escapar a caloria. Pronto, olha. Foram 10 minutos e a água já está fervendo. Agora a gente vai colocar o macarrão dentro. Mais ou menos meio pacote que eu estou usando, tá? 500 gramas seriam 250 então. Aí você coloca um pouquinho de azeite extra virgem, que ainda é aquele de 1 real lá de Juquiá. Coloca um pouquinho. Para não grudar. Dá aquela mexida. Tapa de novo. Agora são mais 10 minutos cozinhando. Olha, fica atento com isso aqui, ó. A panela tapada depois que está com o macarrão, ela começa a meio que transbordar. Aí você tem que abrir de tempo em tempo, mas sempre com cuidado, porque o vapor é muito quente. Uma coisa interessante é deixar um pouquinho aberto assim, ó. Aí o vapor sai e não dá aquelas borbulhas muito grandes. E você vê que a água ferve mesmo, olha, borbulhando ali. Talvez alguém se pergunte assim, mas assim não demora muito cozinhar com uma boca só, não vai dar muito trabalho? Sim, cozinhar com uma boca só demora mais, por isso que nós temos outras. E o bom desse recurso da latinha é que você pode fazer quantas boquinhas vocês quiserem. Só que eu tô usando uma só hoje pra gente justamente testar o poder do fogo e quanto vai durar aqueles 150 ml de combustível, que no caso é álcool de carro comum, comprei no posto de gasolina. Pronto, já tá pronto o macarrão, já tem 10 minutos e ele já tá bem cozido. E eu vou jogar ele aqui pro cantinho, que enquanto isso ele termina de cozinhar e vou agora fritar o alho. Olha como que o fogo ainda tá alto.
vou fritar o alhozinho para dar aquele tempero. O alho já está frito, agora eu vou colocar o molho de tomate. Coloquei também um pouquinho de água e agora eu vou mexer. Deixa cozinhar mais um pouquinho e já pode temperar o macarrão. Você tem que ser rápido porque esse fogo não abaixa, né? O que eu vou fazer agora? Eu vou tirar a água do macarrão. Coloca um pouco de água fria. Eu tenho também essa peneira aqui, ó. Vou escorrer bem o macarrão, que eu vou usar essa própria panela aqui. Que a gente não tem muita panela, né? Agora eu vou usar essa própria panelinha. Já tá pronto aqui o nosso tempero. Vou botar aqui. Puxou aqui, show! Macarrão já está pronto, agora é só misturar. Deixa ele no cantinho. Vou dar uma lavadinha aqui na frigideira. E vamos partir agora para fritar o nugget stick de frango. Aqui a gente mexe um pouquinho o macarrão. Deixa ele lá no canto. O óleo já está quente, agora eu vou colocar os sticks para fritar. Ainda estamos com o mesmo fogo. Olha, ainda é o mesmo álcool e olha como é que está fritando legal. Vamos deixar fritando aqui por alguns minutos. Olha, a gente ainda tá usando o mesmo álcool, 150 ml de álcool. Ainda tá legal, mas eu tô vendo que o fogo tá perdendo um pouco a potência. Então, pra economizar, eu vou já abrir. Vou dividir em dois pra caber na panela. E já vou deixar fritando aqui pra aproveitar o calor. Outra boa ideia que eu esqueci é de tapar a frigideira. Assim, dá mais calor. Já tá quase pronto, hein? Agora é só colocar um pouquinho de sal a gosto. Vamos virar agora pra ver como é que tá. Olha, um já tá bem pronto. Agora nosso fogo tá ficando bem fraquinho, tá quase apagando. Olha, o fogo apagou quase pronto. Quase pronto. Esse aqui já tá pronto. Ó. Tá bem torradinho. E esse aqui faltou um pouco, tá vendo? Aqui que eu vou fazer? Eu vou colocar mais um pouquinho de álcool pra fazer mais um pouquinho de fogo. Mas no final eu vou pedir pra Stefaninha falar um pouco sobre a estatística dessa primeira parte do fogareiro. Dessa primeira quantidade de álcool que a gente colocou. Porque por mais um minuto teria dado tempo. Agora eu já acendi novamente o fogo. E dessa vez eu vou colocar a tampa pra gente aproveitar melhor o calor aqui dentro da panela. Olha só, pessoal, agora já tá super frito, quase queimando, e eu só precisei de mais 4 minutos de fogo. Ou seja, se eu tivesse aproveitado a tampa naquela hora, talvez tivesse dado tempo. Agora vamos apagar esse fogo que já tá pronta a nossa comida. Pra apagar o fogo, você precisa de alguma coisa pra abafar. Então o que você faz? Pega o garfo, tira o suporte pra não queimar a sua mão, coloca pro lado. E usa qualquer coisa para abafar. Eu vou usar um copo. Agora eu vou fazer direito. Vou usar a frigideira. Tira o hambúrguer.
A própria frigideira serve, olha. Mentira, rapaz, que é isso? A própria frigideira serve. Tapou? Acabou o oxigênio? Show! Pronto. Agora é só você finalizar o seu prato e comer o seu papá. Logo depois que ficar pronto, a gente vai falar das estatísticas. Vamos botar um queijinho pra ficar mais chique. E os nuggets. Tadá! Estava trabalhando e fazendo vídeos. Ah, porque eu não estava trabalhando. Estava também. Polêmica. Mas eu estava trabalhando no escritório, longe, entendeu? Ah, sim. Então, a gente veio aqui para falar um pouquinho das estatísticas, de como ficou o nosso resultado final aí do fogareiro. Então, foram 150 ml de álcool, ficou aceso por quase 40 minutos. Da primeira vez. Da segunda vez devem ter sido uns 20 ml ou 30 só. Porque foi só pra fritar o restinho, né? Do stick que faltou. E aí com 5 minutos já fritou e a gente apagou o fogo. E ele apagou o fogo. Apaguei. Eu não fiz nada. Apaguei bem pra caramba. Ou seja, focando no primeiro fogareiro, que é importante pro nosso cálculo, ele ficou aceso por 40 minutos. Se eu não tivesse esquecido de colocar a tampa na panela, ele teria fritado os sticks, ou seja, com 150 ml você tem 40 minutos de fogo, deu para ferver a água, colocar o macarrão, cozinhar o macarrão pelos 10 minutos, depois ainda fritar o alho, ainda fritei o alho, perdi um tempo ali, refoguei ali o tempero, fiz, quer dizer, bem legal, né? Ainda fritei o stick, bem legal. Bom, então é isso. Esperamos que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse foi um pouquinho de como nos alimentamos na estrada. Assim, viu? Foi um vídeo pra colocar mesmo o fogareirinho à prova. E ele se saiu bem. Super bem. Muito obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo. Deus abençoe sua casa, sua família. Não esquece, por favor, de compartilhar o vídeo, tá, pessoal? Às vezes a gente assiste o vídeo, acaba saindo, esquece de dar joinha, esquece de compartilhar. Principalmente compartilhar, porque são vocês que estão nos ajudando muito, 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 muito obrigado. Segue a gente lá no Instagram também, a gente tá postando fotos lindas todo dia. Então é isso, faça um fogareirinho desse e vai se divertir com a sua família, vai almoçar fora. Coloca assim no quintal de casa, faz um foguinho e fala, amor, vou te levar pra almoçar fora, tá. Massas e frutos do mar, é o quê? Pão com sardinha. Claro! Um beijo no coração, até amanhã e paz! Lavando louça e compartilhando. Lavando louça e compartilhando.